Campanário, tô no túnel. Parece que atingiram uma fenda durante a obra. Vou perder contato lá embaixo. Dou retorno assim que puder. Vou esperar o seu sinal.
uma espécie de garimpo clandestino? O que é isso? Thank you.
Para se esforçarem tanto, deve ter algo bem valioso lá embaixo. Tomara que esteja registrando tudo. Buracos na rocha. Já extraíram alguma coisa?